Galera, acho que olhando de perto, ninguém é normal. Eu mostrei a vocês os últimos acontecimentos da minha vida, mas tem um detalhe que eu deixei de lado e que é importante. Recapitulando, meu pai teve câncer, a situação de Portugal assim estava lastimável, estava um caos, e ele teve que vir para São Paulo para fazer o tratamento. Em uma semana, ele completou a parte mais importante do tratamento, que é a cirurgia. Mas para isso, claro, eu tive que vir da Bahia para dar um auxílio para eles. Um auxílio para os meus pais e também para minha irmãzinha, que tem paralisia cerebral, tinha que dar esse apoio. Então eu deixei a minha família na Bahia enquanto vinha dar essa força. Agora, tem uma coisa que eu deixei de falar e que eu até fiquei assim me batalhando. Será que eu devia estar revelando isso? Só que a decisão que eu tomei era de ser transparente com vocês, para a gente poder realmente criar uma conexão. Então, eu vou falar. Sabe, o que acontece? Durante os últimos 2 anos, até agora, meu pai e eu, a gente não se falava. E isso foi por um motivo muito fútil. Tão fútil que, assim, para uma pessoa normal, talvez seja difícil de acreditar. E essa viagem dele talvez serviu para trazer a cura, sabe? A cura não só para a doença dele, mas também para essa relação de pai e filho. Pensando aqui numa coisa que eu já ouvi o Quentin Tarantino falar. Então imagina assim, você é um diretor, alguma espécie de artista, e está indo para o seu estúdio, para o trabalho, e durante o caminho você vê um acidente, alguma coisa que mexe bastante com você. Se você não coloca isso no seu trabalho artístico, de alguma forma, se você não expressa isso, o que você está fazendo, cara? Porque são essas coisas que fazem a gente humano. E para mim, tá passando por essa situação com meu pai, com a família, e não incluir, não partilhar com vocês, já que foi o que eu tinha decidido que ia fazer, isso não faz sentido. Esses baques, isso é o que faz quem a gente ser, quem a gente é. Eu não sou um estranho para essa cidade aqui, não. Na verdade, eu posso até dizer que eu gosto daqui. Eu nasci aqui, mas eu também sou um estrangeiro aqui. E como eu, essa cidade aqui é repleta de estrangeiros. Sabe, é muito movimento, só de olhar para as pessoas andando na rua, eu já me sinto improdutivo. Porque todo mundo parece que está indo para algum lugar fazer alguma coisa. Mas um lugar nunca é só um lugar. Se é para viver na memória depois, se é para fazer sentido, para ter significado, tem que ter uma espécie de contexto. E cada lugar legal que eu vejo aqui, por onde eu passo, eu fico querendo mostrar para minha família, sabe? Para minha filha, para minha esposa. De jeito nenhum, cara. Eu quero que um dia a relação com minha filha precise ser salva por alguma razão. Como foi agora realmente com o meu pai. Mas você quer saber qual é a razão pela qual meu pai deixou de falar comigo? Se prepare. Ele deixou de falar comigo porque eu chamei ele de Senhor. Isso mesmo. O termo de respeito
para muita gente. Mas, enfim, talvez ele achasse, eu não sou velho o suficiente para ser chamado de senhor. Uma coisa bem boba. Mas talvez esse também era um dos meus problemas, sabe? Eu criava um modelo mental de quem eu conhecia. E talvez eu não aceitava tanto que cada um tem suas limitações, cada um tem o seu jeito de pensar, e você tem que respeitar. O meu pai, ele não teve uma infância muito legal, sabe? Talvez hoje em dia se desse a desculpa de que, pronto, eram outros tempos, naquela época era diferente. Mas ele sofreu bastante quando era criança. O meu avô, pai dele, bagunçou muito a cabeça dele. E o que acontece quando você é criança fica marcado em você, mesmo quando você tem agora 72 anos. E meu pai, talvez ele tenha deixado de desenvolver muitas habilidades sociais. E criar um filho, não deixa de ser uma, né? É uma habilidade social. Você vê pequenas esquisitices. Então, mesmo estando na mesma sala que eu, no mesmo quarto, ele vai e me manda uma mensagem de WhatsApp. Espera que eu responda. E se eu não responder, ele fica chateado. Mas é assim. Demorei muito para entender isso. E hoje entendo. Você tem que respeitar as esquisitices de cada um. Eu não sou perfeito. Não espero que meus pais sejam perfeitos. É mesmo como diz a música. Nossos pais são crianças como você. O que você vai ser quando você crescer? Então é isso. Talvez ele tenha posto na cabeça que não era velho para ser chamado de senhor. E eu achei aquilo um pouco um absurdo, uma besteirinha assim, e eu insisti. E por causa dessa pequena besteirinha, a gente ficou 2 anos sem se falar. Tá, a distância talvez tenha contribuído um pouco para isso. Mas agora ele precisou de mim. E o que você faz quando isso acontece? Você faz as malas e pega o primeiro avião e ajuda. Porque é só assim que você quebra o ciclo. Só assim que você deixa de perpetuar os erros. Aprender a ser um filho melhor, um filho que acredita no perdão, acredita em segundas chances, me faz também aprender a ser um pai melhor para minha filha. Eu quero ser alguém que não só vê minha filha crescer, eu quero ser alguém que cresce junto à minha filha. Galera, deixa eu mostrar para vocês a mensagem que minha filha mandou esses dias. Papai, o que acontecia era assim, eu era a única da sala que já sabia ler, a única da sala que não usava brinco, a única da sala que desenhava do livro e não apagava depois, a única da sala que usava máscara, a única da sala que era diferente. Eu não me sentia bem com isso. E depois ainda veio as meninas só falando de crush. E isso me deixou mais desconfortável ainda, porque eu percebi mais uma diferença em mim. Que eu era a única menina da sala que não tinha um crush. E ser diferente... Galera, um dia ela vai entender. Assim como eu entendi também, né? Assim como eu tô entendendo cada vez mais.